my first. What are you doing here? Não deu pra abrir não. Fudeu, não é aqui. Outra porta, me caçando. Aqui é a morra, tem um lugar aqui. Posso desmontar, ó. Desmontar essas armas. Põe no cano de água. É, pronto. Aí azul, verde, roxo. A sequência. Então azul é forte, verde é mais forte ainda. Mas, aí tem as douradas, que é raro. Nada, pera, velho. Fita, pega de rolar aqui. Deixa eu apertar o ar aqui. Como é que mira? Cabeça. Olha lá, joguei ele. Cabeça dele. Não morreu. Não. Quer matar? Vai matar. Vem cá. Vem. Quero derrubar ele tudo.
Cuidado com o laranja, ó. Eu cansei, já tava cansando. Não, você morreu? Eu chutei ele. Morreu. Deixa eu subir aqui. Aventura. Não, é muito caro. Sai, corre, tem um monte de costas. Sai, mano. Ah, não. Você não vai vir. Não, não. Pera aí. Deixa eu tacar um negócio aqui. Mas subir que não foi, ó. Moço, você tem que fazer essa vida. Sai, sai, sobe no olho. Ainda tem que ser, ainda é. Vou ver se dá pra criar a vida. Não, pode dar luz. Eu não tenho gás. E agora? O olho parece que agora estou eu. Aqui, ó. Tem um monte de coisa aqui. Que? Zumbi entrou aqui, morri. Vou lá abrir a porta. Tem que saber qual que troca de zumbi. Vou lá correr, viu que dizia, minha vez. Pegando, procurando os filhos, já tem um tanto de coisa. O café procurando minha vida. Uma fruta aqui, ó. Café. Eu achei só. Pegando sua café. Abre essa. Vamos vazar, vem. Susta, eu sei, eu digo. Será que a gente não pegou nenhum item que a gente pode, possa comer, não? Café, ó. Não, café dá 100 de dinheiro. Eu peguei 9 cafés. 3. Você tem 300. Mas esse item deve valer muito, essa bolsa aí, ó, de cima. Ah, esse aqui, né? 250. Eu preciso de álcool e gás pra criar negócio. Eu tenho álcool, só não peguei gás. Tem álcool e tem gás. Então vai lá no projeto, ver se você pode criar. Lá embaixo. Olha lá, você pode criar kit médico. Tá só um. Tá bom, mas não usa agora. A gente tem que voltar lá para entregar o filme e falar, pelo amor de Deus. Bora! Ah.
tá matando ele. Você não vê se ele vai dar dano nenhum, tá? Você troca o certo. Dá pra ficar com a quebrada no jogo, não. Bota ela depois. Volta, vai, volta. Aí, tá fechado, volta. Passou no lugar ali, né? Passou ali, ó. Vai, moço, tá ligado? Você vai passar agora. Vai, moço. Passou no lugar. Quase caiu, tem que cara do marretão aqui, amor. Olha ela ali. Carma dele, não mandei carma dele. Não, passei no fogo, vai morrer, vai te ver. Só encostei. Tem um monte de coisa pra procurar no olho. Não tem nada, mano. Morrer. Ai. Meu Deus, tá foda. Não tem veneno. Não tem mais veneno. Só a cura em mim, ó. Bem mole, é só os que correm atrás da gente.
vermelho, né? Seu filme e os chocolates. Espere só até a mamãe ver isso. Gazi venceu de novo. Viva Gazi! Beleza. Tá bom, vou ter que passar pelo telhado. Thank you.
bateu a cabeça aí no teto, bateu não? Só, olha pra cima. Gruda no cano. Você bate a cabeça, deve ter batido a cabeça aqui, ó. Acho que eu pulo também, né? Não vou arriscar não, tô com mais de vida. Eu fiquei com um de vida, era pra nós dois ter morrido. Deu sorte que eu fiquei com um de vida quando eu caí lá pra te salvar. Tudo pra descer, você tá de parabéns. Sério, deixa eu pegar pra mim. De parabéns. Você tá de parabéns. Mamãe está assistindo. Mamãe tem razão, né? A mãe dele. A melhor mãe do mundo. Meu Deus. Ela tem remédio, né? Feliz? Mamãe está muito feliz. Gazi conseguiu filme e chocolate para ela. Então eu vou pegar um pouco de remédio para ajudar meu amigo. Bem, eu já peguei. Tá legal. Mamãe parou de ter convulsões quando a cabeça dela virou uma abóbora. Estão na mesa. Obrigado, Gazi. Gazi faz todo mundo feliz. Agora a gente pode sair de pior. Levar o remédio pra Lena agora, lá na base, amor. Thank you.
Vamos ver. Pei só um de par. Meu Deus, amor do céu. Tem dois, te bater três. Eu vou pôr esse aqui, eu subo em cima do ombro do zumbi. Burrão, que é aquele. Não, o que você viu que você gostou que eles jogam lá de cima da larga, os caras? É, o de baixo é voadora. F7, acho que você vê que faz. Ó. Meu. Aperta F no outro aqui, ó. Esse aqui foi o que você aprendeu de deslizar. Você aperta F. Viu? O que você colocou? Aí esse aqui. Eu pus esse aqui. Ó. Em cima do zumbi. E tem o esse aqui. Aí esse eu subi no zumbi. Do parque é milhão, né? Então põe lá. Ué, põe. Pronto, agora é outro. Você tem outro ainda. Deixa eu ver se tem. Bom, eu tenho que quebrar meus itens aqui. Enquanto isso. Esse aqui. Chute na grande. Só chute também. Ah, não tinha chute, amor. Você tinha upado, né, Glória? Não. Esse chute aí é pra doar ele. Eu já tenho tanto esse aí. Esse é ponto, você só ganha pontos se você bater no zumbi. Você ficar parado olhando eu bater, você nunca vai evoluir. Você pode jogar arma nos bichos. Ah, não. O deve que chuta no seu é o E, pelo que eu vi lá da voadora. É, pressão E para executar. Aí, ó. O ponto que chuta é o E. Então, o alt aí... é aquele. Não, mentira.
Que ótimo. Lá é tipo. Aí entra aqui no seu inventário. Aperta E. Não vai chutar aqui não. Aí quebra esses itens aí, ó. Você tem pouquinho item, já quebrou um tanto. Qual? Esse aqui? É. Quebra quatro deles. Olha lá. É, desmontar Z. Deixa só dois. Pode ir no mundo. É, aí. Tá bom. Tá bom. É, isso aí, tá bom. Agora vamos. Pode ser que a lanterna, já. Aqui, ó. Vem. Isso, aí direito. Senhora! Que isso, amor? Céu! Só vim direto aqui, sabe? Aqui tem arma pra você, né? Ah, não tem nada. É, aqui, né? Talvez a gente pode comprar kit mágico. Olha, kit mágico. Pode. Vou comprar. Não é, pega. Ele te dá. Ele te dá os itens. Vai esperando aí. E olha, ele te dá isso aí tudo, pode pegar tudo. Ele te dá, ele tá com o kit médio. Mas vamos comprar agora não. Quando eles vão deixar a gente sair? Não, ele te deu o kit já pronto. As coisas estão piorando. Pegou o remédio que ia pedir. O cara mais louco. Que cara lá, cara, malucão. Ó, tá cheio de. Tá cheio de missão. Olha, você vê a missão aqui, ó. Vem cá. Da UDI ainda deve ter um bocado de coisas na loja. De todo tipo, provavelmente. Acho que poderiam ser úteis agora. Tô conversando, não falou nada. Não, vamos lá, vamos lá. Você vendeu só isso. Quero missão. Consegui seu medicamento anticonvulsivo. Obrigada. Como foram as coisas com o Gazi? Ele é meio complicado, mas sabe muito bem como conseguir o que quer. Você encontrou a mãe dele? Muito bem. Sim, ela parecia feliz. Se a mamãe não está feliz, ninguém está feliz. Falando em bruxa, Bracken me pediu para entregar isso a você. Como agradecimento. Eu queria dinheiro e experiência. Comprei dois velhos. E ó, recompensa campeão, pegar. Bora, amor. A gente upou de novo. Eu upei um ponto aqui sobre a gente. Estrela Ligia com elementais. Ali, ó. Upou, olha lá. Torne-se melhor negócio. Diminui 10% no preço das lojas. Plantas. Ah, sei lá. Esse aqui é ok. Torne-se melhor com os negócios. Compõe isso aqui pra criar item. Estrela Ninja. Você aprende a criar Estrela Ninja com 3 efeitos adicionais: congelante, sêmen. Que Estrela Ninja? Ali, ó. Ah, aqui não vai dar pra morrer. Aquele negócio que manda lá embaixo, tem que destacar pra quem. Você manda de longe, vamos ver. Aqui. Diferença de sua jogabilidade, amor. Tem o de dinheiro também, eu pus o dinheiro lá. Estamos ao.
chute, mano, só põe estranho. Mas tem que criar. E eu tenho que mudar lá embaixo, você não sabe como é que muda. Agora é lá em cima, velho. Efeito tá no máximo. É, era pra dar, né? Isso daí é duas, eu quero passar minha boca, no máximo. O negócio, vai. Por que o senhor tá assim? É porque ele tava perto de mim. Eita, amor. Vai ali. Deixa eu ver ali. Tava em jogo. Vem aqui. Campo de visão, deixa no meio ali, ó. No meio. Igual tá no meio. Tá mais 5. Isso, tá bom. Bora, sai. Ótimo trabalho lá fora, 31. Quer dizer, Crane, certo? Com a maioria dos corredores machucados ou mortos, Bracken quer que o sentinela. É, carregou rápido. Aí começou a correr. As coisas estão piorando. Será que a gente vai sobreviver? Mas espera, tem um shopping aqui, ó. Deixa eu ver a porta que tiver. Nunca vi que lá fora à noite. Especial pra você. Tanta coisa que vende, mano. Um item roxo. Olha essa lâmina. Nossa, nossa, que é caro demais. Essa aí é top. Não é esse martelo, 2000 e tanto. Não tem dia pra nada. E ele não vende kit médico aqui, amor. Pra militar, não tem. Meu Deus, só esse aqui. Vai vender. Pra vender também. Não vende nada, não. Eu tenho um kit médico só. E quem tá só? Dá pra vender os itens que nós não usamos de arma que nós pegar. É, né? Tem arma aqui que não é equipada. As que tem equipada tá com esse xizinho aqui. Vai lá, tá vendo aqui, ó. Esse aqui tá equipado. Tá aqui no canto. Ah, esse aqui não tá. Aqui, vou vender essa, vou vender essa. Ah, tem essa que eu posso vender, ó. Essa aqui. Essa aí pode? Tá. Essa aqui também. É. Essa. Tá bom. Ah,
Tá bom, vou passar aí. Tá tocado mesmo. Vamos ver se ela volta. Falando. Seu relatório. O chefe da torre chama-se Bracken e ele com certeza não é o alvo de vocês. O outro suspeito é esse general, basicamente. Um cara da região que se autodenomina Rice. Ele está acumulando antizina e acabando com qualquer um que queira comprar. Agora eu vou executar uma missão para pegar a antizina da entrega aérea. Se eu não conseguir, eles terão que achar outra solução. Entendido. Bom trabalho, Crane. Você está indo bem. Continue na sua missão e nos dê tempo para pensar. Entre em contato imediatamente assim que conseguir a antizina.
Pega aí, você aí. Pega aí. Não, pode pegar, velho. Isso aí. Tá ele ali, ó. Quer ver, ó? Foi, ó. Já morre. Jake, tô chegando na zona de entrega. Ótimo. Então encontre um abrigo e espere aí. É lá em cima, cara. Nós percebemos que a maioria das entregas caiu exatamente nessa área. Então vem, me protege! Tá... Ah, pera, tá olhando? Vê mais um! Se não bater, você não para não! Peguei, vem cá, amor. Pega isso aqui, tá no, nesse jogo de dardo aí. Dardo aí na parede. Aceita. Às vezes aperta o quê? Isso aqui. Ó, agora a gente tem que caçar nessa área aí. Foram entregas aéreas. Ah lá, ali, ó. Tá vendo vermelho ali? Entrega aérea ali, ó. Já vai ter que ir lá. Tá com massa ali. Peraí, cai não. Cai não. Tá por aqui, assim. Ai, que vermelho. Cadê a fumaça que tá ali? Perdi. Parece estar inteira. Vou ver o que tem dentro dela. Thank you.
se arrombar. Pelo do chuva. Pegou doce, comi, e comida. Cacheta aqui também. Meu Deus. Fica de noite até você... Você não olha, esse é o problema. Você tá tentando aí, não olha nada. Mesma coisa que você olha aí. Não vai pegar a cacheta, não. Aí, aí sim, aí tá, tá viu alguma coisa. Que é? F, F, F. Vem cá, pra isso aqui, ó. Você prender. Mexe mais, não mexe pouco. Você foi no mesmo lugar. Foi no mesmo lugar. Ei, já testou aí, já põe a chave aí de novo. Ficou um lugar diferente. É pra esquerda e direita, não é pra baixo não. Equipar a arma que você pegou, não é upar level não. Sobe perto do subir, quando você estiver correndo perto dele, você aperta espaço, quando ele estiver chegando perto dele, você pula no lombo dele. Vamos
molhado sozinho. Bora, amor. É laser, de tacar trem, eu separada lá. Mano, escolhe sua arma, melhor arma. Hã? Verde é. É. Deixa eu ver qual que eu vou. Um verde. Vai lá pra você ver, pra você inventar. Ó, aí vai ali, pra você ver o dano ali, ó. Ó, dano. 39, 34. Esse dente é bom. Já tá? Então, ó. Agora você tem que ver como é que troca essas armas ali, ó. Um é o. É o. Qual que troca no outro? Trocar esse aqui, ó. Então. E troca. Agora tem que saber qual que troca. Thank you.
você segurar, ó, tá vendo? Vou te dar umas estrelas ali, assim, né? Vou te dar as normais, só pra você brincar. Pega aí. Esse aqui pesa ali. Não. Aqui. Aí você mira e aperta o botão do meio que vai tacar. Tá? Vamos lá? Vai ser difícil. Aí aqui. Tá com medo do que, cara? Enfrenta como um homem. Ah, o que que você foi fazer? Qual é? Batendo se você tá brigando, tomando as costas dele. Entendeu? Tá com aquele que se defende. Agora você me deixou puto. Tá só pulando pra cima, igual parada. Ah, não tem jeito não. Não tá dando não. É só apertar pro lado e pular. Não tá dando. Onde é que você tá indo? Isso ainda não acabou. Agora é 3 por 3. Olha pra você ver, ele tá com o Isso só acaba quando eu falar que acabou. Olha você, você jogando, pulando pra cima. Agora vamos morrer, tem que correr até mesmo pra minha vida. Ah, sempre dá. Desviei, toma. Ai, muito bom. Põe essa vida, vai morrer, tá com 3, falei. Eu também não tô não. Eu só não fico lá com pouca vida. Ah, eu vou morrer. Eu tô morrendo. Ah, tem um titaco, não vou pegar nas costas. Peguei. Ah, ele me chutou. Corre, Bruno, corre até curar a vida. Vai morrer. Tá brigando com os caras com nada de vida. Agora que pegou. Tá com 17. Porque tava regenerando. Ele defende as facas. Cara, eles não morrem. Até fiquei na bunda dele. Pode fazer? Eu morro, mano. Eles não morrem. Toma, olha lá. A merda me quebrou. Acertado. Acertei. Brigando com dois, cara. Acertei minha arma. Ai, tomei.
Corre, Bruno. 18, 20, 24, 25. Tem chinelo ali. Vou pegar de costa. Vai, toma, toma. Ai, tomei já. Morri. Morri. Parado. Você ficou parado. Já era. Pode segurar. Pode segurar. Você fica parada, amor. Mas você tomou porrada e você ficou parado. Então a gente vai ter que correr lá de novo. Até lá. Eu gastei. Deixa eu ver minhas shuriken se eu gastei. Eu gastei todas as minhas shuriken. Você jogou? As três? Eu tenho mais 27, eu tinha 45. Quando ele tá de costas, eles não defendem, entendeu? O Ikejin tá sem cura. Onde é que vai achar cura? Então vamos pra lá, vamos perder. Quem não grudou aqui? Aqui tem as cachetas. Não sei o que que é, não. Não explode na hora, não. Bora, lá de novo. Tá perto isso aqui. Ah, não, velho. Não, tem outro lugar, né? Velho, é só botar por aqui, ó. Não tá batendo. É barco, tá no mapa. Vermelho no mapa assim, é que corre. Cara. Vai, vai, já perdeu. Vai lá, vai. Agora já tem 55 de vida. Passou por baixo aqui também. Pesada mesmo. Vou tentar usar aquela pesada, eu tava tomando uma, porque ela é lenta. Bora.
Porra, essa estrutura. Consigo. Agora já é outra missão. Larga, amor, pelo amor de Deus, larga, larga, segura R só. Você vai ter que ver só hoje. Pega os. Ah, era pra pegar os corpos que você foi. Você pegou foi isso aí. Esse cachorro tá dando missão, amor. Falando, tô indo pegar uma entrega de oficina. Muito bom, Crane. Isso permite que você opere melhor. Você deve voltar sua atenção pro Rice. Escute bem, é altamente provável que o Rice seja o nosso cara. Então, se encontrar uma entrega aérea com a Tizina, destrua. Agora tá, não tá vazio. Mas por quê? Isso vai forçar uma interação com o Rice. Você pode ir em nome do Bracken, como embaixador, se quiser. Mas tem pessoas dependendo disso. Nosso plano está focado num bem maior. Lembre-se. Aí vai ver quem é trabalho. Essa pessoa não pode falar. Porque são do bem. Só que a mulher que ele deixou de criar a gente especial. Ai meu Deus. Tô parado em bater fogo, eu tô longe. Feliz! Ai!
mano. Ah, morri, que mentira. Começou, você ficou parado assim, uns 5 segundos pra começar a mexer o personagem. Vai ter que matar o cara. Já se passou. Você morreu, deu um chato. Aí, você tá parado até agora. O bicho correndo aí. De noite, uma experiência vezes dois. Tesoura aqui. Os infectados. E aí, filho? Por que não deixar eles irem? Ele chegou. Eu pus uma habilidade que eu ganho. Agora eu vou tomar menos dano. Tomo menos dano. Aí você tá andando, ó. Seu dedo nem tá no shift. Eita, mano, tá bugado. Aí, ó. Eu cheguei bicho. Inteiro. Eu agora eu sei como. De pele da, de eu tomar menos dano. Que eu upei. Vai, aqui ó. Opções. Você tava nesse, o de cima é esse, gente. Isso. Não, isso é bom. Sua vida vai regenerar mais de 25. Acho que é. Bora. Parabéns, sobreviveu à noite. Pena que a sua tarefa não deu certo. Ele queimou porque a mulher ligou pra ele e falou pra jogar fora, safado, você viu?
Quer ver? Tipo aqui pro governo, sabe? Bracken, qual é? Precisamos de antizina. Eu sei, mas comprado o Bryce. Que a mãe pediu. Você não tá falando sério? Pelo amor de Deus, eu vou. Não tenho medo dele. Claro que não, a gente já discutiu isso. Nós não discutimos. Você que decidiu. Eu vou. Eu... Tá falando sério? Bom, esse tal de Rice nunca me viu antes. Ficha limpa, não é? Vocês podem dar licença, por favor? Tem certeza que vai fazer isso? Tem que ser feito, não é? Bom, eu não vou discutir. Bryce, você vai ficar aqui. Só... descubra o que isso vai nos custar. E volte inteiro.